This the kind of beat that go. E como é que é, pessoal? Daqui é o Sousa de 3HD. E este é o primeiro vídeo do meu canal. E eu decidi trazer-vos Skywars. Bom, pessoal, estou aqui no server fixe. Ele está um bocado bugado, mas pronto, isso é normal, sincero. E pessoal, eu vou deixar o IP na descrição para quem quiser jogar. E pronto, pessoal, quando eu estiver dentro do mapa, eu volto-vos a ver. Está-se bem? Então, até já. E boas, pessoal, outra vez. E já entramos aqui no mapa. E como vocês podem ver, ainda falta muita gente, não é? Ainda falta muita gente, exato. Portanto, pessoal, quando isto estiver a começar, eu volto a gravar. Pessoal, e bom, pessoal, isto está a começar, como vocês podem ver. Está em 4, 3... E voltou ao maior. Foda-se. 3, 2, 1... E começou. Oh yeah, fixe. Olha só, eu peço desculpa por estarem a ouvir muito o meu rato, mas pronto. Peço desculpa. Portanto, vamos cá para isto aqui, para já não tenho flechas. Ok, eu não tenho flechas, não tenho arco, né? Só vamos cá, só fazer time. Vamos ver se fazer. Ok, mas aquele gajo está aí para ali. Se calhar eu vou atacá-lo daqui. E está lá. E morreu, oh yeah. Fixe. Vamos fazer isto aqui. Vamos só. Com calma é que tudo se resolve. Portanto, eu vou ver se peço paz. Aquele guaxininha. Oh my god, que rollback. Ainda bem que eu estava a pressionar o shift. Senão, já tinha caído lá baixo. Né? E vamos ver se temos um sorte de grau. Isso não me mata, velho. Que se ele nos matasse. Oh mano, isto vai dar um rollback, a sério. Que eu estou sem som no Minecraft. Isto vai dar um rollback. Oh my god. Um desse. Só. Paz. Iluminei. Toda a vida. Yeah, motherfucker! Matei-te, mama! Mamazinha! Pimo na grelha. Paz? Ó Zé, paz? Pons, aceita pons. Vou colocar para agora, eu não vou dar paz. Pessoal, ora vamos ver se arranjamos aqui paz com alguém. Vamos lá ver. Paz é que nunca indistimo, não é? Olha aquele Zé, que chegou ao meio já. Almoço, calma sua, calma lá. Olha esse. Oh my god. Oh, mas este server está mesmo bué bugado, pessoal. É que não tem no som. Tipo, e o Reptut? Está em manutenção? Oh, mas isto vai dar um rollback. Oh my god. Não disse que ia dar um rollback. Oh, é sério. Oh, mas se eu vou morrer por causa do rollback. O server está bugado, oh my god. Só acho que vou fazer aqui muito. Oh, não. Oh! Foda-se, pessoal. Rei que parte este server, mas. Olha só, vou ver se entro no outro server e quando eu entrar, volto a gravar. Tchauzinho. E como é que é, pessoal? Estamos aqui de volta. Finalmente encontrei o mapa de Skywars. Estava a ver que nunca mais ia conseguir
arranjar o mapa para vos poder mostrar. Mas pronto, pessoal, isto já começou, vamos lá, vamos lá, vamos lá. Portanto, vou pôr isto. Não, vou pôr isto. Não. Eu vou aqui apanhar madeira para ir até a ilha aqui ao lado. Porque parece ter coisas fixes. E até fogo. Olha. E pronto. Vamos fazer isto assim. Isto já chega. Exato, já chega. Vamos até ali aquela. Vamos lá, rápido. Rápido, porque eu não quero morrer. E vamos dar aqui um mega salto e vamos lá. Exato. Estou com medo de falhar. Mas pronto, só. Está visto que a minha canção de game é só esta. Vou ter de salvar mais um jogador. Mas pronto, pessoal, não faz mal, fala. E o que é que aconteceu aqui? Ele está a vir aqui. Ele também. Exatamente, matei o homem. Eu matei o gajo. Yeah. Olha, e vou usar os cair também. Já agora. O Flint and Steel. E isso, olha, estou a dar-me aqui uns breaks assim meio só. Ok, não gosto. Então, agora vamos lá ver. Pois. Agora vamos lá ver, oi, mas que há, maninho. Oh, que fixe. Oi, mas que há, maninho. Mas tu estás a passar da. Aí da cabecinha ou. Da cabecinha. Olha aqueles dois lavares. Ah, não, está dando o quê? Ah, filho, vou pescar. Ok, isto não vai. Vamos falar. Oh my god. Yay! Terra! Só vou ter de apanhar aqui mais terra. Olha só, se vocês soubessem a trabalheira que me deu para eu conseguir arranjar Skywars para vocês. Nem é boa pensar nisso, olha lá. Nem é boa. Olha sério, só. Eu quando me lembro disso, oh my god. Até me dá pena, só. Até me dá pena. Se tivesse aqui uma botadinha assim para mim, não me importava, não. Mas quem mais nós estamos com isso? Estou eu e aquele Zeke. Ah, bom. Estou eu e aquele Zeke à volta. Assim. Que caralho. Ah, ao menos, precisar daí. Mas pronto, pessoal, vamos lá ver se conseguimos ganhar isto. Ah, exato, eu estava a pensar mais um. Opa, outro. Oh my god. Oh Zé, para que é tu, mas que ó, já vou-te. Não te fode. Olha o gajo não está a buscar. Oh, conseguiu matar. Oh my god. Que noob que eu sou. Tipo. Ok, maninho. Eu sou noob. Yo, motherfucker. Mas pronto, pessoal.
Para acabar o vídeo, nós vamos a uma partida de Survival Games. Vou ver se vou conseguir entrar. E quando eu entrar, volto-vos a ver. Então, só, até já. E como é que é, pessoal? Survival Games está prestes a começar? Está prestes? Não. Faltam aqui jogadores. Mas isto vai ser rápido, isto vai ser rápido. Vou começar. E oh my god. Tem aqui o Dr. Rico que está no lado. E já começou, oh my god, só mandamos o eco. Eu não vi que aquilo tinha começado. Mas o que eu vou fazer é vazar, pessoal. Eu vou vazar, pessoal. Ih, oh my god, vocês estão fixe. Não me identifico agora. E aqui os breaks. Nossa, sério. É, moço, calma, filho, tem calma. Ninguém te quer bater. E vamos lá. Nossa, o tempo está mal, filho. Nossa, isto não vai lá, isto não vai dar lá nenhum. Pronto, ora nós aqui dentro desta. Olá, isto é uma borbulha. E olá, e olá, e oh my god, eu vou morrer. E morri por uma bruxa. Oh não, fiquei-me. Oh my god, eu não acredito. Oh my. Oh, eu não acredito. Oh pessoal, eu não acredito nisto. Oh pessoal, eu não acredito nisto. A sério, foda-se. Pessoal, mas vamos lá, outro. Estamos sempre. Pronto, pessoal. Estou aqui de volta e estou a gravar, mas desta vez eu não estou sozinho. Estou com. O Lisandro Gamer. Boas pessoal, aqui é o Lisandro Gamer e sejam bem-vindos ao vídeo do Souza 3HDL. Pessoal, estamos aqui a jogar Survival Games e eu tenho Pega, pega, bastante. pega, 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 pega. Tem Ah, calma, filho, tem calma, cabrona. tem calma. Tem calma, filho. Uma, morre, Espera aí. morre, morre, morre. Opa, estou aqui a pancada mal, meu. Eu sei, tudo bem, para. Por matei, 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 Mataste, mataste? matei, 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 mat
Anda aqui, anda aqui, anda aqui, esta construção aqui. Oh my god, eu estou cheio de lag, mas... Eu tenho um PC bosta. Estás a gravar? Já. Estamos a ir. Sério, mano. What the fuck? PC bosta. É que só dá lag, moço. É quando eu estou a gravar. Porque quando não mas tem gajos aqui em cima, tem gajos lá em cima, olha lá para cima, olha os nicks. Ya, ya, bora. Vai. Taca. É, bora, com a espada de ouro. Vai lá. É. Bora, caga, moço. Tá. Os gajos estão aqui, meu. Taca. Pera, abaixa-te. Ah! Vai lá. Boa. Já foi. Oh, Miguel, põe-te por teste. Peraí, cuidado, eu vou pôr aqui. Cuidado! Mas que borra! Pera, eu vou pôr. Isso. Olha, põe aqui à volta. Yeah! Oh, mas se ele atirou-se lá abaixo. Não se atirou. Olha, e se eu atirar uma carne de galinha para ali, ele é aço. Mas não sou. Está ninguém, pode vir, Peraí. Mas tu comeste? Hã? Mas tu comeste? Já. Ok, onde é que. Uau, o gajo bilhão não é para o rosto todo. Tipo, what the fuck. Mas... É que nós somos assim muito... Assim muito badass. A jogar saber logo ninguém. Não é nada. What the fuck. Consegue saber... Ah, está aqui o botão. Pô, eu estava a ver. Ok, o que é que acontece se eu me atirar lá baixo? Eu vou me atirar. A sério? Como é que estás? Espera aí. Ok. Olha, procura aí água. Não há água aqui. Vamos me tirar. Adeus mundo! Não morri. Não é caso. E sobrevives? Uhum. Eeeeee. Com três corações. Oh my god. Peraí. Olá, fosse eu vou ter é de resolver isto. Isto. E vamos lá pessoal. Vamos lá. Ih, se eu vou tratar aqui uma coisa. Exato. Oh Miguel, tu estás aí e eu estou aqui. E eu ouvi alguém a perder dano. Foi eu! Acho que foste tu. Oh, foquei. Olha, não há chest. Ah, está aqui um chest. Oh! Bom, não vamos espalhar. Que bosta é esta? Que bosta é esta? Espadas de madeira só no baú. What the fuck? Caramba. Deixa eu isto aqui. Vamos comer. Oh my god, nossa, tu cheio de lag. No baú! Não, pera, ainda estou cheio. Ainda estou a descer. És tu com Dima? Com Dima não. Não, passou aqui um gajo tipo com Dima, moço. Com Dima, moço, está com o homem, onde é que ele está? Está aqui, com a espada de Dima, meu, está com a espada de Dima, meu, foge! Caga, moço, não me arrango eu. Ok, está aqui, está aqui. Oh, passou por uma ardeira, boa. Morri. Matei. Não matei nada. Morri. Eu não. E pessoal, voltamos aqui em Skywars. E estamos aqui outra vez com... Estou borrado. Com o Lisandro Gamer. Estou todo borrado. Tu estás todo borrado? E moço, este mapa é complicado, sócio. Sócio? Ó sócio. Eu estou sócio. Amiga, onde é que estás? Eu estou a ver. Pera. Mas eu estou-te a vendo. Vamos para o meio? Não. Eu vou fazer uma coisa para aí. Anda para o meio logo. Ai, eu motherfucker! É logo para o meio, mano. E é mesmo assim a razão, assim, antes de me matar. E eu, mano, é que mal, tu não mandas nada. E eu, motherfucker. Tipo... Hã? Estás a gravar, não? Já, filho. Epá, esquece-me sempre, pessoal. Ainda pergunta, Dola, foda-se. Estou no meio. Vai. Tu tens bolas de neve. Tem bolas de neve e tem uma opção de velocidade 2. Com quantos minutos? As bolas de neve são boas. Ah, mas está aqui um gajo a vir para aqui. És tu, Chico? Sou o filho, sou eu, sem estresse. Ok. Ó, Chico, olha só. Inveja-me. Velocidade, nen! Olha o cabrão! Queres flechas? Se tiveres arco, tens aí flechas. Arco? Eu tenho uma cana de pesca e já vou com sorte. Tipo, olha lá, não há nada aqui debaixo, tipo. Tá feito. Tu cais? Não, vamos apanhar as coisas. Já rápido. Não, tipo, eu vou pôr a lavardeira, tipo. E é, mas fala. Não metas, está quieto que eu estou aqui. Oh, mas é assim, eu tenho aqui uma boa da Nepal.
Também tenho uma. Cuidado, Miguel, cuidado aqui. Aqui. Eu pulava. Yeah. Mas porque é que eu acho que aqui de baixo vai ter baús? Acho que aqui de baixo vai ter baús. Bela se não queres lá em baixo mesmo. Não, se estiver. Tipo, vamos para uma ilha de duas outras. Precisamos de 15 blocos. Certinhos. E quem? Ai, meu caçote! Quem me na coisa cá de baixo? Morre, cabrona! Morre, cabrona! Ajuda-me! Ai, fica para cá de baixo! Vai. Tipo, toma essa pausa aqui embaixo. Não. Anda cá, olha, faz a torre para cima, Murcão. Estou a apanhar blocos. Olha, assim, eu vou aqui a esta ilha. Ou vou tentar ir a esta ilha. Oh, mas ele está-me a tentar pescar. Mas que? Está a brincar hoje, mas que? Ele bate mal. Oh, pescou-me! Oh, que filha da. Morri. Morreste nada, juro. Morri, juro, moço, morri, juro. Oh, não! Espero que tenham gostado do vídeo. E deixem o vosso apoio. Dá-me like. Dá-me like e subscribe.